I've been feeling this way for far too long. Vou fazer um teste de gravidez, gente. Hoje é dia 31 de julho. Tô gravando aqui na correria, porque o Luciano foi buscar pão aqui em cima, gente. Vou fazer um teste de gravidez. Vou gravar pra vocês. E segundo o aplicativo, que é o meu calendário, vai. Faltam 4 dias, então vou fazer o teste aqui. Vou fazer rapidinho, depois eu explico melhor pra vocês. Gente, ele já chegou, não vai dar tempo. Vou lá abrir o portão pra ele, depois eu faço o teste. Amores, o Luciano saiu e eu vou fazer aqui o teste. Eu já colhi a urina, tá aqui no potinho. E vou lá fazer, já vou abrir aqui o teste. Não quero que ele veja, porque eu quero que dê uma surpresa, né? Então, eu nunca faço com ele em casa. Então, vou colocar aqui. Esses dias, gente, eu estava sentindo cólica. Eu fiquei uns 3 dias sentindo umas cólicas bem levinhas. E detectei a ovulação também, nesse ciclo já. Vamos ver, né? Não sei, gente. Eu tô meio com a impressão de que eu tô grávida, sabe? Não sei explicar pra vocês, mas vamos ver. Deu uma linha. A televisão tá ligada. Até agora só deu uma linha, ó. Uma linha, gente. É, eu acho que é negativo mesmo. Gente, eu acho que eu tô vendo. Ai, meu Deus. Gente, tem uma segunda linha aqui bem clarinha. Gente, eu não acredito. Meu Deus do céu, eu não acredito. Meu Senhor. Ai, meu Deus do céu. Gente, não tô
tô acreditando. O meu arco-íris chegou. Ai, Jesus. Obrigada. Obrigada. Cuida de nós. Nos proteja, Jesus. Ai, nos proteja. Ai, meu Deus, obrigada. Bem-vindo, meu amor. Bem-vindo. Não acredito. Gente, o Luciano sonhou ontem que eu tava grávida. Ai, eu não tô acreditando. Olha isso. Gente, eu não tô atrasada ainda. Eu tô grávida. Meu Deus. Como que eu vou esconder isso dele? Como que eu vou contar pra ele? Ai, meu Deus. Ai. Ai, que... Ai, chegou. Ai, meu Deus, eu tô tremendo. Olha isso, gente. Ai, o Luciano chegou. Tô indo. Gente, ele chegou, ele não levou a chave, então eu vou ter que abrir o portão pra ele, tá? Eu vou tentar gravar um vídeo hoje com ele. Eu não sei ainda o que eu vou fazer. E aí eu gravo pra vocês. Tô falando baixo porque a janela aqui tá aberta. Gente, o arco-íris chegou. Eu não tô acreditando. Meu Deus, agora como é que eu vou conseguir esconder isso dele? Eu não sei, gente. Deixa eu tirar esse tripé daqui. E é isso. Gente, decidi fazer o teste daquele ângulo. Esse daqui. E porque eu vou gravar um vídeo, né, entregando um teste pra ele. E o teste de indicação de semana eu vou fazer depois com ele. Então eu vou fazer esse daqui. Não vou falar no banheiro, porque senão ele vai perceber, tá? Vou ir lá gravar. Então essa foi a minha reação a descobrir a gravidez, a chegada do nosso arco-íris, sem acreditar, gente. É uma mistura assim, de sentimentos que eu não conseguia nem lembrar como tinha sido a minha reação. Eu fui ver o vídeo pra editar pra vocês e assim me emocionei.
eu queria agradecer demais a vocês por todo o carinho que a gente tá recebendo, por todas as mensagens, tudo. É, printa a parte que você mais gostou desse vídeo também e me marca lá no Instagram, vou deixar aqui na tela. Fala no Instagram, lá eu tô compartilhando com vocês fotos também. É, já contei lá no Instagram que eu estou de 12 semaninhas. Quando eu liberei o vídeo pra vocês, eu estava com 11 semanas de gravidez e hoje nós já estamos com 12 semanas. E eu compartilhei lá com vocês, porque lá é mais prático, né? Mas, gente, nós estamos tão, tão felizes. Eu queria agradecer. Eu tô lendo todas as mensagens de vocês aos poucos. Tem muito ainda pra ler. Tinha muita marcação no Instagram também do último vídeo. E eu não consegui repostar todo mundo, né? Mas até o Instagram tava me barrando, gente. Mas eu consegui repostar muita coisa, muita, muita coisa mesmo. Infelizmente, eu não consegui repostar tudo. Algumas acabou expirando antes de 24 horas. Depois, né, de 24 horas, que eu não consegui ver antes. Gente, muito, muito obrigada. Eu quero compartilhar tudo com vocês. Tem muita coisa gravada que eu quero compartilhar. Muita coisa que eu quero contar pra vocês também. Dúvidas, né, que eu quero conversar também com vocês. Mas isso a gente vai fazendo também aos poucos, tá? É, estamos também organizando o nosso chá revelação, tá uma loucura, mas eu estou muito feliz, gente, muito, muito feliz. Sempre sonhei em fazer um chá revelação, vai ser só pra família e pros amigos mais próximos mesmo, né? E assim, gente, muito, muito obrigada de verdade. Então, amanhã sai o vídeo da reação do papai. Fiquem atentos aí, se inscreva no canal pra não perder nada, que eu vou liberando tudo pra vocês, tá bom? E tirando todas as dúvidas. Logo eu volto também respondendo dúvidas de vocês. E aí a gente vai tirando todas as dúvidas aí de tudo que aconteceu nesse período. É isso, gente. Um beijo. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Até amanhã. Tchau. Gente, eu montei a caixa assim, ó. Aí eu vou pegar, colocar uma coisa na mão e vou falar sim ou não. Aí ele vai falar sim ou não. Ele vai achar que é um videozinho pro Instagram e TikTok. Aí tem um ovo aqui também, gente, ó. Mas eu não vou demorar muito, tá? Porque eu não quero fazer bagunça aqui. Porque é algo, né, especial. Então vai ser só mesmo pra enganar ele, como eu disse. Eu vou até tirar essa água daqui, ó. Pra colocar depois, porque eu vou deixar essa caixa lá. Lá no meu... ali, escondido, pra ele não ver, tá, gente?